terapia diferente. É que idosos estão fazendo parte de um projeto na universidade que leva os animais para o convívio com pessoas da terceira idade que moram na Vila Vicentina, aqui na capital. E João Tiago acompanhou uma dessas visitas para mostrar para a gente agora. O carinho da Amália vem cheio de lembranças. Os cachorros que visitam o Lar Vicentino hoje a fazem recordar do King, um parceiro de aventuras. Dona Amália está se divertindo aqui com o Flock, né, Dona Amália? Demais. Gosto muito de cachorro. A senhora já teve cachorro quando era mais nova? Tive, um pastor alemão. Qual era o nome? Era King. King, e a senhora gostava dele? Gostava demais. Eita. E agora, olhando esses cachorros aqui, lembra do King? Demais. Tive demais, era pastor alemão. King. O que a senhora acha dessas visitas dos animais, dos cachorros? Muito boa. Divertida. Os cães já fazem parte do dia a dia dos idosos do Lar Vicentino, em João Pessoa, desde o início do ano. O projeto, desenvolvido pelo curso de veterinária de uma faculdade particular, visa melhorar a vida dos idosos pela interação com os animais. A gente vem, João, aproximadamente 8 meses já com esse projeto. A gente vem testando os animais, melhorando as metodologias, adaptando as formas que a gente trabalha com os cães e os idosos. Os cães, eles apresentam um temperamento totalmente diferenciado. Se você acompanhar esses cães no momento que eles entram aqui, para o comportamento que eles estão agora, é totalmente diferenciado. Então a gente percebe que a interação animal-homem influencia totalmente no relacionamento. A cada visita, a Severina fica mais apaixonada pelos animaizinhos. Ai, eu gosto muito, eu amo essas coisas. Mas a senhora acha importante ter esse momento com os bichinhos também? Ave Maria, um bom divertimento, muito bom, muito maravilhoso. A Idalina não fica atrás. Estou adorando os cachorros. Por mim não ia-se embora nenhum, somente para todo dia eu ver. Ficava tudo por aqui? Ficava tudo por aqui. Quando eu olhasse para aí, tinha uma. Quando eu olhasse para ali, tinha outra. Olhasse lá para cima, era outra. E assim eu me divertia demais. Elas duas até brigam para saber quem gosta mais dos bichinhos. Quem ficou foi ela, eu também fiquei. Ai, é? Tá certo. Só você não, eu também. Olha. A princípio, o projeto trazia os cachorros aqui para Vila Vicentina só uma vez por semana, mas quem consegue ficar uma semana inteira longe de um bichinho como esse? Difícil, né? Especialmente quando eles trazem a coisa mais simples e mais importante aqui para dentro desse lar: amor. Amor que vai e que volta para o Márcio, dono do Gohan, e para os outros donos de cães que participam desses encontros tão especiais. A gente fica com o coração aquecido, né? Porque a gente consegue passar o que eles passam pra gente no dia a dia, né? E a gente vê a felicidade delas e o amor e o carinho, e isso enche o coração da gente e amor também, né? E é com esse belo exemplo, toda essa amostra de amor, que a gente começa a semana e encerra o Tambaú da Gente de hoje. Agora eu vou chamar minha amiga Samia